Obrigado, desembargadora Marga. Eu agradeço imensamente o convite que a desembargadora Marga, como coordenadora científica desse evento, fez para que eu pudesse estar com vocês hoje, para podermos conversar sobre alguns aspectos relacionados à habitação. Obrigado, desembargadora Marga. Agradeço também ao desembargador Gebran, ao desembargador Márcio, coordenadores e diretores da nossa Imagens. E parabenizo por todas as ações que a Imagens tem desenvolvido, inclusive o podcast e as inovações nesse nosso período de pandemia, principalmente nesse momento que mais, nos preocupa toda essa situação com todas as pessoas. Também cumprimento a desembargadora Vânia, a qual nós conversamos a respeito desse painel e procuramos dividir, os temas, e ela trouxe com muita propriedade toda a jurisprudência que o nosso tribunal tem construído, principalmente nos últimos anos, a respeito do tema, e também do STJ, né? Então, obrigado, desembargadora Vânia, pela gentileza de nós podermos ter conversado para também não fazer matérias repetitivas todos os colegas. Eu cumprimento também aqui o Gilberto, que é o companheiro nosso de painel aqui, a Caixa Econômica, sempre parceiro em todas as ações, relacionadas à Justiça Federal. Cumprimento também aqui todos os colegas, em nome do colega Rony Ferreira e da colega Marta, que são também, e são juízes que compõem o nosso grupo de equalização e pegam muitas das demandas das quais tem vícios construtivos aqui da minha unidade jurisdicional. Então, em nome do Rony e da Marta, cumprimento todos os colegas e cumprimento também a Isabel, Cristina, em nome dela, todos os servidores que nos apoiam e nos fazem incansáveis trabalhos para que os eventos possam ocorrer da melhor forma possível, como está sendo agora. Então, eu preparei uma apresentação, mas antes da apresentação, queria fazer duas pequenas considerações relacionadas às falas que nós temos, né? Como muito bem pontuou a desembargadora Marga, muitas vezes as pessoas, muitas vezes, não, quase todas as vezes, né? As pessoas vão estar nessa casa própria, nessa residência, nesse lar, doce lar, como a desembargadora Marga falou, vivendo toda a sua vida. Então, a importância da habitação, da moradia, do direito constitucional e das políticas públicas relacionadas a esse tema é de suma importância, né? E também lembrando aqui, como o Gebran, a desembargadora Marga, lembraram em várias ações que a Justiça Federal trabalhou nesse tema da habitação. Eu me lembro quando cheguei a começar o trabalho na Quarta Vara Federal em Curitiba, tinha um armário lá com mais de 100 processos de SFH. E estava esperando, na época, aquela criação de uma vara de SFH própria, que acredito que hoje a colega Anne Carina, que está conosco aqui também, é a juíza titular dessa vara que se transformou. Depois o doutor Nicolau, o doutor Márcio Rocha, foi o primeiro juiz, Márcio Rocha, né, foi o primeiro juiz dessa vara. E assim, a importância desse tema tem para nós, o Tribunal, desde então. Mas também, logo na sequência, né, eu me lembro que o Tribunal foi inovador e criou o sistema de conciliação. E aqui no Paraná, nós tínhamos, principalmente em Londrina e Maringá, muitos imóveis, né, dessas características, e que foi um programa bastante inovador. Aqui no Paraná, era coordenado pelo juiz Erivaldo, né, nosso colega Erivaldo. Então, ele criou esse programa, depois foi levado ao Brasil todo, e daí surgiu também a Engeia, né, a empresa gestora de ativos. Então, sempre o nosso tribunal tem pautado com ações relevantes em todo esse processo e construído, né, junto com muito diálogo, muito esforço, um cenário positivo, né, em relação à resolução dos problemas. Mas o tempo passa, os problemas, alguns se resolvem e novos problemas surgem. E aqui, a segunda nota que eu queria fazer antes de iniciar é que os temas trazidos pela desembargadora Vânia hoje, eles são afetos tanto à vara federal e como também muitos temas são os juizados especiais federais. Mas, particularmente nos programas Minha Casa Minha Vida, nessa faixa 1, faixa 1,5, eu creio que aí o nosso Gilberto vai poder também trazer mais detalhes na sua fala a respeito disso. Mas todos sabemos, trabalhamos com eles, os valores das casas que são construídas e são então contratados pela Caixa por esses programas são valores relativamente baixos dessas casas. Então, as pulas em 60, 70 mil cada casa, dessa da faixa 1.
Então, muitos desses processos acabam sendo da competência dos juizados especiais, né? E a turma recursal é quem julga os recursos. Faço essa consideração porque talvez o caso prático que eu vou trazer aqui para compartilhar com os colegas estaria dentro dessa linha, dessa ótica. E um terceiro ponto que eu lembrei aqui, é de suma importância, está relacionado com o direito à moradia, que são políticas públicas. Né? Não, acho que não se discute mais a possibilidade do judiciário apreciar políticas públicas. O que se discute, talvez, é a forma, alguns limites, e, inevitavelmente, seja nas ações de medicamentos, seja nas ações de habitação, nas ações que a Justiça Federal trabalha, atua, nós acabamos decidindo, decidindo sobre políticas públicas, seja direto ou indiretamente. Agora, como nós vamos fazer isso? De que forma nós vamos fazer isso? Bom, eu vou pedir licença aqui para compartilhar. E acho que todos os colegas aqui têm várias experiências, acho, não tenho certeza, todos os colegas têm várias experiências em relação às suas atividades diárias em relação a vícios construtivos, né, a esses processos de habitação. Então, aqui, o que eu vou falar talvez não seja nenhuma novidade, mas o que eu quero é trazer um caso prático que é bastante peculiar aqui da nossa unidade jurisdicional, e ressaltar alguns aspectos práticos para que depois, no estudo de caso, no momento de interação, nós possamos, sobretudo, pensar em mecanismos e aspectos processuais, principalmente para juízes agora em primeira instância, possam verificar e fazer uma instrução processual melhor, que dê resultado mais forte. Conversava com o Rony, converso com ele sempre sobre isso, e às vezes, não só isso, né? O Centro de Inteligência, aqui também coordenado pelo Erivaldo, tem feito várias reuniões desses processos de vícios construtivos, e a gente tem verificado que muitas vezes nós acabamos só enxugando gelo, né? São processos de demandas individualizadas, vem um problema, a gente acaba decidindo, mas a essência, né? O resultado efetivo, uma solução que resolva esse problema de política pública, muitas vezes nós não conseguimos, né, ter um resultado tão eficiente quanto gostaríamos. Então, sobre essa perspectiva, eu pretendo rapidamente expor um caso, traçar algumas considerações que fizemos, mas principalmente a avaliação que eu farei aqui é daquilo que eu poderia ter feito nesses processos e não fiz, mas voltando para trás, eu vejo quão importante seria se eu tivesse empregado algumas técnicas, alguns aspectos processuais para resolver esse problema, e assim nós podemos trocar essas ideias depois, na nossa discussão, para que a gente possa efetivamente cuidar melhor e dar resultados melhores e mais eficientes em relação a estas demandas de vícios construtivos e de habitação. Vamos lá. Queria que a Isabel me confirme se está tudo ok, se está dando para ver, está certo? Tá, beleza. Eu vou então tratar aqui dos casos que nós estamos tratando na Segunda Vara Federal de Ponta Grossa, mas precisamente também Guarapuava e Foz do Iguaçu, naquela equalização nossa, recebe essas demandas. Eu trouxe essa foto, que é da cidade de Ponta Grossa, mas acho que muitos já conhecem aqui, outros não conhecem. Eu queria destacar o seguinte: se vocês verificarem, a cidade, ela chama Ponta Grossa porque ela está lá em cima, no meio dela tem uma catedral, que é o ponto mais alto dela, e do lado descem várias, vamos dizer, ribanceiras, descidas, portas, enfim, ela é irregular, ela não é plana. Vamos ficar com esse dado que vai ser importante para o nosso exemplo, nosso caso. E a população estimada da cidade é de 355 mil habitantes. Essa é foto de um lado, mas aqui, nessa outra foto, vocês vão ver ela do outro lado, que também tem esses altos e baixos, essa irregularidade geográfica da cidade. Eu queria destacar também que aqui a cidade tem uma média de salário dos trabalhadores formais de 2,7 salários mínimos. O que que isso significa? Que a cidade é o segundo maior polo industrial do Paraná, perde somente para Curitiba, ali a região metropolitana, e os salários são relativamente baixos. Então, as pessoas com salários baixos têm muitas necessidades de moradias, principalmente as moradias dos programas da Caixa Econômica, né? E aí foram construídos ao longo, né, daqui dos anos, muitas unidades. 8.234 unidades foram construídas só entre 2012 e 2016, em Ponta Grossa. E, desde 89, mais de 15 mil, aliás, 15.177 unidades foram construídas em Ponta Grossa
destas casas dos diversos programas. Aqui tem uma foto da Prolar, que é a Companhia de Habitação da Cidade, com todos os conjuntos que foram construídos, o número de casas, o tipo de programa, né? Está bem interessante, bem legal essa informação. Bom, voltando aqui, deixa eu ver se eu consigo voltar aqui agora. Só sair aqui. Voltou, Isabel, me ajuda aqui, Isabel. Está nas casas aí? Nas casas, ótimo. Beleza. Então, muitas casas foram construídas aqui na região. E aí, acontece o seguinte: em algumas questões começaram a serem colocadas, e esse vídeo aqui de 1 minuto, eu vou pedir para que a gente. Uma reportagem da TV. Há mais de uma semana, os moradores de Ponta Grossa enfrentam um rodízio no abastecimento de água. Mas num conjunto de casas populares inaugurado há 3 meses, o problema é o desperdício. Quando menos se espera, começa o desperdício. A água que fica armazenada no aquecedor solar vaza com frequência, dia e noite, e já pesou na conta de muitos moradores. As casas ficam no residencial Porto Seguro, na colônia Dona Luísa. São 340 residências do programa Minha Casa Minha Vida. Elas foram construídas em parceria com o Estado e com o município. As moradias, que custaram quase 6 milhões de reais, têm esses painéis que deixam a água do chuveiro quente e, com isso, gera economia na conta de luz. Mas quem vive aqui diz que os equipamentos nunca funcionaram direito. Eles mandam o rapaz consertar, mas o rapaz não entende nada. Ele mesmo falou: eu sou pedreiro, cara. Eu não tenho o que fazer. Alguns moradores também reclamaram de um outro problema. O aquecedor não esquentava apenas a água do chuveiro. Da pia saía tão quente que chegava a derreter os canos. Ela sai mais fervendo do que você ferver a água no fogão. Quem vê o desperdício de água e de dinheiro pede urgência. Ou que eles consertassem, ou que eles então tirassem de uma vez, né? E trocassem por outra coisa, dessem a telha para o pessoal colocar no lugar, né? Porque tá dando muito problema. Eles vêm, arrumam e voltam ao mesmo problema, então não tá adiantando muito, não. A Coapar, que é parceira na construção das casas, garantiu que amanhã vai mandar uma equipe até o bairro para identificar o que está provocando os vazamentos. Tem que consertar, né? Em tempos de racionamento, não dá para conviver com desperdício. Ótimo. Voltou aqui, Isabel, para nós a nossa tela? Ótimo. Então, aqui, da Rede Paranaense, uma reportagem ali tem dos jornais, tem várias questões relacionadas a isso. Mas o que que chama atenção, por que eu coloquei aquelas fotos lá? Aquele aquecedor, na verdade, é um aquecedor que, assim como o asfalto, o esgoto, as regras do programa Minha Casa Minha Vida, foram regras definidas a nível nacional. Só que aqui em Ponta Grossa tem algumas peculiaridades. Aquele terreno acidentado faz com que a Sanepar tenha uma pressão de água diferente, mais forte, para poder a água subir e levar para todo lugar. Só que isso não foi levado em consideração na hora de pôr aquecedor. Aqui em Ponta Grossa, durante a tarde, chega a fazer 30 graus e à noite esfria lá, faz 2, 3. Há uma variação climática muito grande. E também na época de inverno tem geadas fortes. Então, esses dois fatores, principalmente esses dois fatores, né, fizeram com que tivesse um problema muito sério nesses aquecedores, como nessa reportagem que nós vimos. Estas reportagens geraram aqui, isso eu estava ainda na. Isso aconteceu em 2014, estava na presidência da JUF, geraram três processos, e que, quando eu voltei no final de 2016, gerou três processos com três sentenças, mas nessas três processos, nessas três sentenças, estava muito bem instruído. As casas tiveram vários prejuízos de encanamento, prejuízos de umidade, de vazamento, com prejuízos característicos de uma indenização por dano moral bem específica. Bom, esses três processos vieram, por coincidência, do juiz federal. Eu sentenciei os três processos em 2016, e aí a questão foi a seguinte, né? Bom, o advogado percebeu que venceu esses três processos, começou a procurar outros casos semelhantes e encaminhou essas ações. Esses três viraram mais de 1.000 processos. E esses 1.000 processos, nós fizemos o quê? Nós encaminhamos aqui o nosso Sejuscom, o Centro de Conciliação. E a Caixa Econômica e a construtora começaram a perceber, né, que seria interessante fazer os acordos. E começaram a fazer os acordos. Nós tivemos algumas conversas, assim como, né, todos nós fazemos aí no nosso dia a dia. E a construtora pagava lá, no primeiro momento, 2.000, 2.500 de indenização para as partes,
e a Caixa Econômica 1.500, depois foi entre mais ações e foi indo para 1.000 ações. Bom, o que, que aconteceu? Vem aqui no pôster azul. Advogados de Santa Catarina e Rio Grande do Sul, que trabalham nesse sistema de demandas repetitivas de reputação, mas trabalham não só aqui no Paraná, mas no Brasil inteiro, depois a gente tem notícias, ajuizaram mais uns 2.000 processos aqui na nossa vara, de aquecedores e de vícios construtivos. Lembra que o número que eu coloquei lá, que só entre 2012 e 2016 foram quase 9 mil casos aqui em Ponta Grossa. Então, de imediato, foram 2 mil processos. Bom, aí o que aconteceu? A Caixa Econômica e as construtoras suspenderam as conciliações. Né? A Caixa Econômica também fazia um áudio para verificar se tinha problema no aquecedor ou não. Mas a questão do aquecedor era uma questão, como a reportagem já viu, meio que aconteceu mesmo, está bem provada, bem organizada. Mas a questão é que vieram outros processos de vícios construtivos juntos ou separados. E o problema, às vezes, é que um advogado tinha o processo do aquecedor e outro advogado tinha o vício construtivo. Quando não dava litispendência, continência, prevenção e tudo mais. O que, que nós resolvemos fazer aqui, né? Eu e a Luciana, na época, ainda não tinha equalização, resolvemos fazer uma audiência pública. Essa audiência pública, fazendo parênteses, né, Ponta Grossa também é conhecida por vários pontos turísticos naturais, na época de pandemia, que não pode ir para muitos lugares, tem que ir à natureza, como Vila Velha, assim, Buraco do Padre, e outros parques da região, né, podem, então, conhecer a cidade e a região, vamos lá. Na audiência pública, né, nós fizemos uma audiência pública conjunto, tanto eu quanto a Luciana, que é a colega substituta aqui. Quais as conclusões que nós pudemos observar da audiência pública? Ela foi extremamente produtiva. Por quê? Porque foi uma oportunidade de todo mundo estar ali, advogados das partes, construtora, Caixa Econômica, a própria companhia da habitação, se manifestar a respeito do que estava acontecendo, e nós pudemos compreender melhor a dimensão desses conflitos e, principalmente, algumas descobertas. Aquela questão da pressão da água lá, que é uma questão da Sanepar, foi descoberta nessa audiência pública. Né? E aí a Sanepar é um terceiro interessado, né? Aí só que ela foi ouvida, ficamos naquilo. Então hoje eu, por exemplo, olhando para trás, veria que essa audiência pública, ou uma outra audiência pública, daquele nosso sistema do Amicus Curiae, deveria Sanepar prestar alguns esclarecimentos em relação a este caso específico. As variações climáticas foram colocadas lá, a padronização do Brasil, como eu falei, os equipamentos são equipamentos muito simples, né? Aquela questão que a água para a torneira da casa, uma torneira muito simples, via muito quente, foi constatado também na audiência pública. As construtoras vieram com a seguinte situação: veja, nós temos 3 mil processos em Ponta Grossa, temos 4, 5 construtoras, cada processo tinha que fazer defesa em 500, 700, a maior delas teria mais de 1.500 processos para fazer a defesa, né? Tudo bem, você está errado, tem que ter, mas 1.500 processos. Mas o que acontecia sobre maneira? Por que eles começaram a fazer alguns acordos e fizeram depois também alguns acordos extrajudiciais? Porque a própria Caixa Econômica, em contrato, estabelece restrições de novos financiamentos ou de novos contratos se tem demanda judicial a respeito dos anteriores. É uma reclamação que os construtores fizeram nessa audiência pública. Nessa audiência pública, também os construtores disseram que não tinha objeção nenhuma para fazer reparos. Todos os reparos, as trocas que fossem necessárias em relação aos vícios construtivos e aos aquecedores, eles fariam sem problema nenhum. Na época, ainda não tinha decisão do TRF4 que determinava a questão do interesse de agir, como a desembargadora Vânia falou. E essa é uma decisão muito importante que vem, né, a limitar ou delimitar e facilitar ou não dificultar o trabalho dos juízes de primeira instância na instrução desses processos. Essa decisão foi muito importante. Diversas outras situações práticas, né, que aconteciam, como, por exemplo, os próprios moradores, às vezes instruídos por advogados, não admitiam que fossem feitos os reparos. Então, eram situações que nós constatamos, e são situações práticas. Aqui no quadrinho verde, azul, ali do lado, a Companhia de Habitação trouxe várias situações interessantes para essa audiência também, que, junto com os contratos, né, de Minha Casa Minha Vida, havia a constituição de associação de moradores com programas. E, lógico, não, uma parte desses valores, até o Gilberto pode esclarecer melhor depois para nós, são para constituir essas associações e fazer programas sociais nesses conjuntos. Por quê? Porque são famílias que viviam em extrema necessidade e que não estavam acostumadas com os tipos e com a nova residência ou com um
como trabalhar, como lidar com um aquecedor. Né? Então, isso é bastante interessante. A companhia também falou que tinha muita dificuldade após a entrega do imóvel, né? Não tinha esse contato, né, com a pessoa, com alguém, com a sua moradora, além de ter esse sistema, era difícil. E um outro problema de ordem técnica, que aí é a venda, aluguel ou cessão do imóvel. Então, as pessoas pegam lá o imóvel, aqui no caso é a nossa companhia de habitação, a Prolar encaminha a caixa entrega a chave para a pessoa e a pessoa vende, aluga, cede para um parente morar. E aí é o seguinte, nessas ações, nessas 3, 4 mil ações que recebemos aqui na nossa unidade, tem muita gente que vendeu, e aí o autor entrou, quem está no contrato entrou com a ação, quem é o que está morando lá agora entrou com a ação, e isso gera todo um desgaste, uma movimentação, né, excessiva da nossa máquina judicial. Bom, voltando para o quadro meio laranja, meio amarelo, ali na questão do acesso à justiça. Esse foi um tema assim, que envolveu bastante debate lá no dia da audiência pública. Porque os autores, a gente verifica nas audiências aqui da vara, eles desconheciam até sobre o que entraram com a demanda. Sabia que era um aquecedor, um vício, uma umidade na parede, mas não sabe nem o que estava fazendo. Por isso, entrega 1, 2, 3 procuração para os advogados para receber alguma coisa. Por outro lado, os advogados vinham e diziam assim, não, mas é acesso à justiça, é o juizado, teve que defender o direito dessas pessoas. Aí, por outro lado, vinham os construtores. Mas sem individualizar a demanda, sem ter um laudo, aí a construtora também, eu sou obrigado a contratar um advogado e a ter uma defesa nesse processo. E ficou esse embate, foi interessante até para a gente ver ali, não só no papel, mas efetivamente na prática, na fala das pessoas isso. Né? Outras questões, muita gente tirou equipamento, muita gente desligou equipamento, muita gente não fez manutenção dos equipamentos. Então, são várias situações decorrentes que transcendem ao próprio conflito em si, que é funciona ou não funciona, adequado ou não adequado o equipamento para aquele momento. A questão do 0800, reclamação administrativa, nós já vimos que o tribunal já classificou essa questão, interessante. E o que aconteceu depois disso? Houve a suspensão das conciliações. Mas, por outro lado, aí algumas construtoras, com esses problemas que queriam resolver a situação, conversaram com os advogados e viram que talvez pela audiência pública e talvez pelos próprios despachos exigindo mais condições ou que ficasse algo mais bem instruído, como a individualização da demanda, o laudo, a prova do dano, eles começaram a fazer acordos extrajudiciais. E acordos extrajudiciais no valor de R$ 1.050. Assim, começou a R$ 3.500 e esse era R$ 1.050. E aí vieram aquela constatação, né, ou aquela pergunta, nós, enquanto juiz, vamos homologar ou não vamos homologar esse acordo? 1.050, o advogado fica com 350, vai 700 para a parte. Então, assim, pô, mas não tem nada que diga que o acordo não está regular. Só que eles fizeram esse acordo, assim, com todas as percepções que nós vemos, e algumas pessoas falaram aqui em audiência ou em secretaria, sem falar com as partes. Né? As partes nem sabiam o que era, recebia 700 e recebe. Enfim, é um outro problema que não é um problema, né? É um problema social, sobretudo, é um problema de aspecto processual, mas é uma situação que aconteceu, né? Aconteceu. Bom, então aqui do lado, no quadro cinza, né? O que você pode verificar em relação a todo esse cenário, a todas essas demandas dos últimos 4 anos, esses mais de 3 mil processos, né? O que é? Eu acho que nós poderíamos ter mais a presença de amicus curiae. No nosso caso ali, a Sanepar podia vir, a companhia de habitação podia vir melhor, resolver esse problema não de forma individualizada, mas tentar criar algumas ferramentas de decisão coletiva, de processos estruturantes, enfim, alguma coisa a mais. Né? As inspeções judiciais, talvez a verificação in loco do juiz no processo para conhecer a realidade, poderia, né, resolver muitos casos, como, por exemplo, será que todas as casas têm vícios construtivos? O aquecedor até, entendemos que, por tudo que eu demonstrei aqui, o que a gente viu, até é possível. Mas os vícios construtivos, é vício? Né? Eu creio que o Gilberto vai tratar disso. É a questão do uso do equipamento, o uso da casa, é a questão da conservação ou não, da manutenção da própria casa, a questão de uma reforma estrutural que modifica ou não a casa. Tudo isso não é vício construtivo, né? Enfim, são situações que para serem verificadas. A possibilidade de centralização de demandas, do artigo 69 do Código de Processo Civil, né? Por que não centralizamos? Podemos ter centralizado essas demandas. E aqui, conversando com o Rony até esses dias, né? Porque, assim, veja, nós temos a equalização é ótimo,
resolveu, não tem nada, nenhum defeito a apontar. Mas talvez esse tipo de demanda pudesse ser centralizada. Né? Centralizada, não, talvez a equalização pode se fazer isso, mas pode depois os juízes conversar e nós reunirmos que um juiz ou que os juízes possam tomar decisões que sejam coletivas. Nós fizemos reuniões aqui no nosso grupo da WhatsApp, né, Rony Marques? Mas, assim, poderíamos centralizar, não só as reuniões e as decisões que vamos tomar, mas centralizar essas demandas. O código permite isso. Né? Os chamados atos concertados, né? Ou seja, seja para processo, seja para produção de prova, questão das questões periciais, também é uma possibilidade que dá para se fazer. Vejo que todas as coisas que eu não fiz, mas eu acho que poderiam ser feitas. Negócios jurídicos processuais, né? Combinar com as partes, eventualmente, como se vai dar a perícia em relação a um imóvel, um conjunto como um todo. Né? Os chamados processos estruturantes, depois eu vou trazer algumas informações sobre isso, é uma obrigação de fazer. O código fala em tutela específica ou obrigação equivalente. Como que poderíamos, né, resolver isso? Porque a grande questão é que o cara vem aqui, eu quero o aquecedor funcionando. Tá. Só que tem alguns probleminhas aí, né? A geada, a pressão da água, enfim. Isso foi em 2014, 2015, então já faz muito tempo, tem uma vida útil do aparelho, então não dá para fazer botar o aquecedor lá como está, então vamos ver uma prestação equivalente. Há várias formas de se trabalhar e construir o cumprimento de uma eventual decisão que procure dar uma melhor solução para o conflito e principalmente que estimule as decisões consensuais. Né? Bom, isso eu acho que eu poderia ter feito. Está aparecendo na tela tudo isso, Isabel, Cristina, me ajuda. Tá, agora eu não sei, agora para continuar aqui, como é que eu vou fazer aqui? Tem mais alguma. Peraí. Aqui, voltou. Tem mais uma. Alguma questão aqui. E o que nós nos deparamos efetivamente, né, na nossa realidade processual? No nosso processo civil clássico, a questão é bipolar, é um contra o outro. Disputa entre dois polos, resolvendo uma situação para trás, eu sou adversário do outro, e aí todo mundo está representado, né? Estão brigando para ver quem tem direito à indenização ali ou não. E o processo é rígido, princípio da correlação com o juiz, que o cara pede lá o juiz dá no final para evitar sentença extra ou repetida. O nosso processo coletivo não é muito diferente disso, simplesmente dá alguns representantes, né? Ele discute-se até se o Ministério Público, a Defensoria Pública são representantes adequados para estar nesse polo passivo, ativo das ações coletivas e tudo mais. Mas não muda muito o processo civil clássico. O que nós temos de novidade, principalmente nos últimos 5 anos, após o Código de 2015? Os chamados processos estruturais. O que são os processos estruturais? Não é mais bipolar, é multifocal, multipolar, são policêntricos. Às vezes, umas pessoas, algumas partes do conflito estão contra a outra, outras vezes a favor. Discutem-se políticas públicas, nós temos que ter um enquadramento aí mais próximo, uma reunião de cidadãos do que um processo adversarial. Nós temos efeito prospectivo, ou seja, dá uma decisão que resolva o problema para frente, não efetivamente só resolva um problema para trás, né? Essa função performativa, então. Um processo mais dialogado, claro que isso é muito mais complexo e, sobretudo, entrelaçado, dá muito mais trabalho para os juízes fazerem isso. E coordenar todos esses núcleos, esses policêntricos, essas questões multipolares, né? Mas isso está tudo dentro de um ambiente democrático de participação, né? E o isolamento não altera a realidade social. E aí nós teríamos, né? Tem discussão a respeito de quem representaria melhor quem dentro desse grupo, porque hoje, só um exemplo disso, hoje, o que acontece? Os advogados de fora, né, de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul, principalmente, que atua aqui, eles não vêm aqui, eles fazem o quê? Eles fazem contato com o presidente da Associação de Moradores e eles pegam as procurações e as visitações. Então, assim, a Associação de Moradores seria um representante, como nesse exemplo que eu dei, adequado para um processo normal ou estrutural? Talvez não. Né? Mas, enfim, são situações para a gente pensar. E é um protagonismo muito maior do judiciário nestas questões de assegurar os direitos e valores constitucionais e políticas públicas, no nosso caso, de habitação. Para isso, nós precisamos ter a flexibilidade procedimental. Né? Nós precisamos ter um juiz que trabalhe mais com essa gestão processual, utilize esses conceitos processuais, e, sobretudo, relativizados esses conceitos processuais, para que, através de um consenso, de uma participação, de um método de diálogo, construa uma decisão por meio de decisões consensuais também. E uma questão também é repensar a forma de intervenção de terceiros. Bom, essa situação... Nós temos visto vários artigos que tratam sobre processos estruturais,
A nossa escola, a IFAM, a Escola da Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, tem debatido esse tema, tem uma disciplina na qual eu inclusive estou trabalhando essa disciplina lá no mestrado da IFAM, e claro que precisamos ter mais artigos e posições de juízes que trabalharam nesses processos, porque os artigos teóricos são só de doutrinadores e professores sem a profundidade e a complexidade que o tema exige. Bom, dentro desses aspectos processuais, prometo que vou encerrar e encaminhar, mas que eu quero deixar aqui algumas considerações para encaminhar para o nosso debate, é o quê? São demandas individuais, né? Caso a caso, muitas delas infundadas, né? Aí a gente gera, move a máquina judicial, e além do que a Caixa e as construtoras têm que precisam contratar advogados ou gastam dinheiro do próprio fundo da Caixa, quando elabora um laudo, quando faz uma defesa, é o próprio fundo que é para fazer novas casas e que é gasto nisso, né? Também é dinheiro público nisso. A questão da não comprovação, já foi falado aqui para a desembargadora Vânia, os laudos são genéricos, são muitas demandas repetitivas, com muitas questões de litispendência, continência, prevenção, quando não há dois advogados litigando para a mesma pessoa no processo, ou às vezes com aquecimento, às vezes com vício, às vezes com pedidos diferentes, e aí são vários incidentes para nós resolvermos. Até a decisão do tribunal, aqui a turma recursal mandava anular essas decisões de inépcia inicial, voltava, a gente tinha que fazer a prova pericial, e valor da prova pericial. Aí os advogados vêm e querem que faça um check-up geral na casa, ver se tem problema desde a estrutura até o forro e tal. Mas espera aí, se é o dano, foi individualizada a demanda, há um dano específico, a perícia tem que ser sobre o dano específico. Se tem um exemplo ali de uma parte, num juizado, numa questão, um processo 5, 42 quesitos, além dos 10 que eu tinha feito enquanto quesitos do juízo. A viabilidade da produção na prova pericial, né, o desgaste pelo uso, a durabilidade, essas questões dos aquecedores, né, que eu mencionei no início, muitos já tinham tirado os aquecedores, muitos não usam aquecedor, mesmo que se estivesse usando, teria que ter manutenção. Como é que você vai fazer uma perícia hoje numa situação de 5 anos atrás? É uma situação bastante interessante isso. A viabilidade ou o resultado da perícia pode ser muito comprometido. A questão da justiça gratuita é bom para, mas assim, nesse caso, sobre o aspecto do acesso à justiça ser prevalecer, a justiça gratuita pode ser melhor ajustada. Nós precisamos pensar nesse aspecto também. Questão da inversão do ônus da prova. Eu marquei audiência em todos esses processos, que depois não tivemos mais os acordos e tivemos que decidir. Por quê? Porque se tem dano material ou dano moral, estragou a casa, uma parede umedeceu, caiu o forro, o que aconteceu? Eu preciso ter alguma prova disso, saber por que essa pessoa ficou fora da casa um período, teve que fazer mudança, teve que comprar móvel ou não. Só que nas audiências, os advogados simplesmente não traziam testemunhas, na grande maior parte delas. Então, como é que vai provar esse dano material? É um aspecto interessante aqui. Parece que é só uma demanda de massa para ganhar alguma coisa e sem o devido cuidado que merece, que não deve ter, ou demanda infundada, que é o outro lado da moeda, né? A questão dos precedentes. Muito bem, eu falei que eu sentenciei três processos, os casos eram extremamente graves e houve uma condenação X. Agora, esses casos que não tiveram o mesmo impacto, né? Vou aplicar o mesmo valor, né? Então, por isso também a prova do dano material e do dano moral, ela é fundamental num caso como esse, né? Me parece esse um ponto crucial em todas essas questões. Valor da causa e valor da unidade habitacional, já falei que essas casas são lá, custam 70 mil, mais ou menos, né? Então, acabam ficando a maioria no juizado por conta do valor da causa. É difícil prever algo maior do que isso, de valor da causa nesses processos. Falei dos acordos extrajudiciais já e da problemática aqui da homologação de acordos de baixos valores. Bom, por isso, né, eu acho que dentro do mecanismo processual, já prometo que vou encerrar mesmo, já falei mais que eu deveria, nós temos esses 10 pontos, né, que fazem com que o Código de Processo Civil, na sua leitura, permita que eu descubra novas informações, veja as alterações do estado das coisas, redimensione o conflito, né, há uma flexibilização, uma adaptabilidade em relação àquele princípio da congruência, o princípio da demanda.
né, o certo e errado como remédio efetivo, regras de transição, uma plasticidade maior do CPC, técnicas de gestões processuais, verificar meios atípicos de provas, não só típicos, as medidas executivas também, tutela específica, tutela equivalente, e a cooperação judiciária, como reunião de processos, atos consertados. Tudo isso é possível. Né? E aqui nós temos nesse quadro vários dispositivos do Código Processual Civil que permitem que nós, enquanto, né, condutores do processo em primeira instância, mesmo em segunda instância, mas principalmente em primeira instância, possamos trabalhar com esses mecanismos, né, nos negócios jurídicos processuais também aqui, da interpretação da decisão em conjunto com a postulação e da boa-fé, e esses fatores que vão levar isso para o nosso debate depois dos estudos de caso. Aqui também, né, os poderes que o juiz tem dentro do processo de conduzir melhor a situação, não só dentro do processo, mas também outras leis que já permitem que as partes e os juízes, né, pelo princípio da cooperação e todos os desdobramentos, busquem soluções consensuais para resolver o problema. E no estudo de caso, vamos enfrentar e procurar ver o que cada um de nós, né, pode ter já enfrentado em relação a processos estruturais e esses processos de adaptação de vícios construtivos, e que essas soluções possam ser compartilhadas, essas boas experiências e práticas possam ser trazidas para o debate, e sem dúvida nenhuma, o objetivo também é que possamos juntos, né, construir e aperfeiçoá-las para que melhor possamos utilizar nos processos e haja uma solução efetiva, sempre lembrando que o Centro de Inteligência aqui, né, tem feito um trabalho bastante proveitoso e instrutivo em relação a isso. Eu agradeço, né, a atenção de todos e mais uma vez o convite, fico aberto aos debates e também fico aberto às considerações para que nós, que nós possamos ter em relação à matéria. Obrigado. Bom, boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu quero externar o meu agradecimento, né, meu agradecimento pessoal e em nome da Caixa pela oportunidade de estar aqui com os senhores. Realmente não vou conseguir abrilhantar este evento da mesma forma como quem me precedeu nas exposições, especialmente o Dr. Bochenek trouxe brilhantes apontamentos que inclusive me ajudam bastante na angústia que eu tenho ao tratar desse tema. Esse tema é muito complexo, não é simplesmente um processo como tantos outros. Brinco, inclusive, que se esse tipo de processo chega ao tribunal é porque, infelizmente, não vai chegar a uma solução ideal, porque é algo tão fático, é algo que precisa ser resolvido tão na base e tão bem esclarecido já na perícia, já nos encaminhamentos, porque se nós tivermos que discutir matéria de direito, levar isso adiante, infelizmente, nós não vamos chegar ao resultado que todos nós pretendemos, que é dar habitabilidade. Né? Antes de entrar propriamente no meu tema, eu aproveito esse momento, que é um evento que, embora restrito, ele é um evento público, né, para externar os meus sentimentos na condição de pessoa e de empregado da Caixa, por tudo isso que o mundo e o Brasil, especialmente, muito duro, com muitas péssimas notícias do ponto de vista sanitário e do ponto de vista econômico. A Caixa, principalmente na questão do aspecto econômico, sente na pele isso cada vez que um auxílio emergencial é pago, né? Então, eu acho que esse evento a gente também tem que lembrar de quase 300 mil mortos e outros tantos milhares de pessoas que estão sendo jogadas de miserabilidade trágica também. Vou entrar então no meu tema, agradeço a oportunidade, depois de ter me manifestado depois do Dr. Bochenek, da doutora Vânia, da doutora Marga e do Dr. João Pedro Gebran, vai ser absolutamente difícil para mim, porque com a qualidade técnica dos senhores, praticamente tudo já foi examinado. Posso trazer aqui, sim, a minha experiência de advogado da Caixa, tá? E é nesse tom, então, que eu levo. Quero também aproveitar aqui, cumprimentar todos os juízes presentes, e faço isso na pessoa da doutora Catarina Volker Pinto,
que é uma querida juíza federal lá de Novo Hamburgo, que conduziu sempre brilhantemente o Sejuscom, e várias dessas questões também tratamos lá. Né? Eu vou apresentar um PowerPoint com alguns dados gerais. Se eu consigo, vamos botar aqui. Ok, habitação e vícios construtivos. Em primeiro lugar, vamos situar historicamente o Minha Casa Minha Vida. A gente teve aquele movimento dos anos 60 em que começa o SFH, que é o primeiro movimento, digamos, propriamente de fomento da habitação pelo poder público, né? Por meio das regras do sistema financeiro da habitação, por meio de taxas de juros especiais, por meio de uma série de regras. O SFH funcionou muito bem durante bastante tempo, tanto que grande parte da nossa geração anterior adquiriu seus imóveis por meio desse sistema, e aí de forma absolutamente abrangente, independentemente de classe social. Nos anos 80, a gente começa a vivenciar, então, o início das ações judiciais do SFH, com uma particularidade em relação a tudo que a gente está vivenciando hoje, que é o fato de que no SFH a gente discutia bastante matéria de direito. Né? A gente, inclusive, o nosso respeitável e Tribunal Regional Federal da Quarta Região, que tanto orgulha a todos nós que interagimos com ele, foi protagonista de muitas decisões que acabaram sendo pacificadas até o início da década passada, ou seja, cerca de 30 anos de construção de decisões em relação ao SFH. Com o advento de novas políticas públicas, ali pelos anos 90, começa a surgir o PAR, o Programa de Arrendamento Residencial. O Programa de Arrendamento Residencial é uma tentativa também de atendimento de uma população mais carente, uma população mais carente que, nesse caso, então, arrendava os imóveis até poder, então, no final, com uma opção de compra, adquiri-los em definitivo. E a partir do final da década passada, nós temos, então, o programa Minha Casa Minha Vida, que surge, então, como uma tentativa de dar solução ao gravíssimo problema habitacional que o país tem. O Minha Casa Minha Vida proporcionou milhões de habitações populares, subsidiou habitações não tão populares, mas para pessoas que já tivessem alguma condição econômica um pouco melhor. Ainda assim, não conseguiu zerar o déficit habitacional que nós temos, e ainda passou a se confrontar com uma série de outros problemas daí decorrentes, como, por exemplo, questão do pagamento do condomínio, porque isso era uma pergunta que eu me fazia mesmo: puxa, as pessoas estão pagando um valor tão pequeno pela prestação do imóvel, mas tem que pagar a cota condominial, e a cota condominial é feita a partir de um cálculo não subsidiado, a partir de uma despesa realmente realizada, luz, água, rateio de despesa do condomínio. Como é que se resolve isso? E por que que fizeram condomínios? Né? Por que fizeram condomínios? E aí, inclusive, a explicação que eu obtive é que no início o programa foi muito horizontalizado, né? Com casas. Mas com o passar do tempo, isso também se tornou inviável por questões de orçamento, porque não teria terreno suficiente para tantas casas quantas necessárias. E, obviamente, comprar um terreno para uma casa e comprar um terreno para um edifício torna muito mais viável o alcance desses imóveis a muito mais gente. Então, é uma tentativa de solução imediata, que é dar um lugar onde a pessoa morar, mas, em contrapartida, também gerar uma despesa que também vai ter que ser honrada e que também vai ter um reflexo ali adiante na questão da manutenção, do uso desses imóveis, né, que também são muitas das questões que são trazidas nesses processos do
do Minha Casa Minha Vida, faixa 1, e que a gente muitas vezes tem que entender dentro de um contexto de ser ou não ser um vício construtivo, né? Mas eu vou tocar nesse assunto mais adiante. O programa Minha Casa Minha Vida, ele tem uma multidisciplinaridade e uma multipessoalidade de envolvidos, e aí me permite usurpar da brilhante exposição do Dr. Bochenek, quando fala num processo estrutural. Antes mesmo de nós termos o processo enquanto litígio judicial, nós já temos um processo que é multipessoal, né? Envolve o poder executivo no parâmetro de enquadramento do programa, os limites de renda familiar e aprova o orçamento destinado, o Ministério do Desenvolvimento Regional, que nos governos anteriores era o Ministério das Cidades, que é o agente gestor do programa, é aí que a gente se socorre, pede dinheiro quando falta, implora por dinheiro para poder fazer o cumprimento das nossas obrigações em relação a esse programa. O poder público em geral, mas especialmente municípios, né, que trabalham com a seleção dos beneficiários, a execução do trabalho social, e aí também me reporta o que o Dr. Bochenek perguntou antes, disse que eu falaria sobre a questão de despesas que são relacionadas com assistência social. Parte do dinheiro alocado para o programa Minha Casa Minha Vida tem a ver também com a execução de trabalho social, porque realmente as pessoas muitas vezes são retiradas de uma condição de miserabilidade absoluta. Nós temos pessoas que são retiradas, de populações ribeirinhas, que são retiradas para a construção de uma estrada e são levadas para dentro de um imóvel vertical em que tem que conviver com vizinhos e que tem que tomar determinados cuidados no uso do seu imóvel para não causar problemas para os vizinhos e até mesmo para poder usar o aparato. É triste ter que dizer que nós temos um manual em que se explica, inclusive, como dar uma descarga. Porque é essa, infelizmente, a realidade do nosso povo. Infelizmente, é essa a realidade de muitos que são agraciados com o programa. E essas coisas mais simples têm que ser instruídas, né? E acabam tendo consequências na sequência do programa quando não executadas adequadamente, né? As ações de gestão de condomínio, empreendimentos. A Caixa é o agente operador do Fundo de Arrendamento Residencial, e eu vou me focar mais neste mesmo, porque vou falar mais do Minha Casa Minha Vida Faixa 1, né? Agente financeiro, a qual compete a gestão operacional e financeira dos recursos destinados à concessão da subvenção. Para vocês terem uma ideia, o Fundo de Arrendamento Residencial, a gente recebe dotação específica, um orçamento específico do governo federal. Os funcionários da Caixa que lidam com esse recurso, eles nem parecem nossos colegas, eles nos cobram, eles nos inspecionam, nos auditam, porque eles estão agindo como longa-manos da União. Eu até penso que a União não age diretamente nesses casos, justamente porque, se assim não fosse, provavelmente o FAR seria demandado via precatório ou via requisição de pequeno valor, o que inviabilizaria qualquer tipo de utilização dos recursos ali presentes diante das urgências que muitas vezes os casos requerem. As construtoras, que têm um papel fundamental nisso, né, apresentam as propostas de construção, executam os projetos aprovados e realizam a guarda dos imóveis e até a entrega das unidades. Esse aqui também é um outro problema que muitas vezes nos gera os problemas, muitas vezes, de reintegração de posse, de invasões de imóveis, porque a gente trabalha com dotação orçamentária bem restrita. Muitas vezes o gasto com uma vigilância significa retirar recursos de outras, da finalidade do programa, que é conceder mais unidades de habitação. E os beneficiários, né, que ou recebem um subsídio direto e levando em consideração só a sua condição socioeconômica, ou então são subsidiados na hora de um financiamento, no caso do Minha Casa Minha Vida, 1,5, 2, 3 e 4. Vê se eu consigo reduzir aqui só a telinha do lado. Aqui. O Fundo de Arrendamento Residencial, né? Então a gente tem aqui a forma como nós tratamos o fundo, que é realmente dotação orçamentária específica da União, tá?
O empreendimento, havendo disponibilidade orçamentária da União em seleção pelo Ministério do Desenvolvimento Regional, as empresas apresentam proposta à Caixa, os projetos devem atender especificações mínimas definidas em portaria. E quando se fala em especificações mínimas, isso também é uma outra peculiaridade do programa. Na faixa 1, o que se busca é dar condições mínimas de habitabilidade, que é a forma que se permite de poder fazer mais imóveis. Quando há um incremento mais significativo na especificação do imóvel, quando se incrementam as construções, a gente acaba realmente onerando demais aquele projeto e escasseando os recursos para manutenção do próprio sistema e da possibilidade de disponibilização de mais imóveis. Ou seja, muitas vezes essa discussão é feita, né? Se nós vamos gastar mais ou se vamos gastar mais num empreendimento só ou se vamos utilizar os recursos de forma a atender um maior número de pessoas. A construtora contratada pelo FAR é responsável pela execução das obras do empreendimento de acordo com as normas técnicas e pela entrega dos imóveis concluídos e legalizados. Aqui vem a questão da responsabilidade da Caixa como representante do FAR nessas condições. A Caixa elege a construtora, contrata a construtora e, portanto, em havendo vícios construtivos, a Caixa sim é legítima para discutir isso. A Caixa tem a obrigação de demandar a construtora e tem a obrigação de buscar a solução do problema. Há um interesse da Caixa em solucionar os vícios construtivos. Demanda. As famílias que possuem renda familiar mensal até 1.800, sendo a seleção das famílias atribuídas ao poder público, conforme portaria do MDR. Lembrando que o programa teve seu auge na década passada, né? A partir de 2019 já reduz drasticamente os novos empreendimentos. E agora estamos em vias de ter implantado de forma mais efetiva o programa Casa Verde e Amarela, né? Que traz algumas diferenças substanciais em relação à Minha Casa Minha Vida, mas que também terão por objetivo viabilizar habitação. O trabalho social e gestão condominial, o programa prevê recursos destinados ao poder público local para execução de trabalho social e gestão condominial. A execução e responsabilidade técnica das obras é a responsabilidade do construtor, onde a Caixa, enquanto representante do contratante, FAR realiza o desembolso financeiro mediante a evolução da obra. Aqui está, então, dentro desse quadro, vocês devem estar conseguindo ver, deixa eu só abrir aqui um pouquinho. Vou ver se aqui eu consigo. Desculpa, eu estou só me adaptando aqui ao manejo do Zoom. O FAR aqui, a forma como os empreendimentos são. Aqui fala na faixa 1, né? Renda bruta familiar de até R$ 1.800. O FAR promove a contratação da construtora, que é responsável por contratar o responsável técnico. Entidades organizadoras são responsáveis por gerenciar, fiscalizar as obras e prestar assistência técnica, sempre sob supervisão da Caixa. E aqui as outras hipóteses, a faixa 1,5, faixa 2 e 3, em que a Caixa realmente ela age estritamente como agente financeiro. Podem ver aqui que esse é um retrato do Minha Casa Minha Vida hoje. Nós temos na faixa 1 1.896.353 unidades habitacionais no Brasil inteiro. Isso é importante para que a gente possa entender a complexidade disso em se tratando de uma massificação de processos que do programa pode decorrer. E aqui um pequeno gráfico com números, ao meu ver, até um pouco subestimados. Nós temos, fizemos uma pesquisa por nosso cadastro de processos, mas nós temos alguns processos que eventualmente não estejam cadastrados especificamente como vícios construtivos, mas vocês podem ver aqui o
incremento desse tipo de ação. Isso também tem um reflexo, é um reflexo do fato de que alguns escritórios buscaram esse nicho a partir do momento que outras ações de massa que antes existiam começaram a reduzir. E aqui nós chegamos finalmente ao ponto central da discussão dos processos que envolvem os vícios construtivos no âmbito do Minha Casa Minha Vida. Ao contrário daquelas ações massificadas da década de 80, 90, início dos anos 2000 do SFH, ao contrário daquelas ações de planos econômicos, que eu até brinco que, no caso da poupança, eu ainda tenho 22 mil processos aqui para tentar fazer acordos, né? A gente ainda não tem uma decisão final das cortes superiores sobre o tema. O primeiro plano econômico de 87, eu tinha 10 anos de idade, eu estava lá na quinta série, de tão saudosa memória que hoje é associada a piadas infantiloides, né? O último plano econômico, eu tinha 14 anos de idade, o de 91, e inclusive, se nós formos considerar, o governador do estado do Rio Grande do Sul era uma criança de 6 anos de idade, quando deste último plano econômico de 91. Tudo isso era matéria de direito, era matéria de direito. No caso dos processos do Minha Casa Minha Vida, vícios construtivos, nós vamos ter o risco de uma massificação de processos, mas que envolve matéria fática. E isso torna muito mais desafiador o enfrentamento da questão. Porque quando se trata de matéria de direito, a gente pode trabalhar com a ideia de uma linha de produção, a gente pode trabalhar com uma esteira, a gente pode chegar ao resultado final do processo dentro de uma organização, simplesmente, de fluxos, de decisões concertadas com você, né? Mas quando a gente trata de matéria de fato, aí começam aquelas dificuldades que o Dr. Bochenek também apresentou e que também, ao meu ver, foi conduzida na questão esta dos aquecedores. Porque, veja bem, se a gente for considerar as ações do vício construtivo do Minha Casa Minha Vida faixa 1 como árvores e não como florestas, a gente não vai conseguir trazer o melhor resultado. Que veja bem, um advogado ingressa com uma ação, com 10, pega a procuração de 10, 12, 15, 20. A nossa experiência é que essas ações são, em regra, petições iniciais padronizadas, petições iniciais em que simplesmente se diz que há um problema X, que eles imputam como sendo um vício construtivo, há um problema de piso, há um problema do piso, é um problema de vício construtivo. Mas, na verdade, o que buscam é levar para o judiciário uma questão numa ação com a JG, em que vai se acionar uma perícia que custa caro para o judiciário, que custa caro para o FAR, que retira recursos da finalidade do sistema, e perícias que podem simplesmente resultar em nada, em constatar que não houve um vício construtivo e que nós estamos tratando é de uma questão de mau uso do imóvel ou de questões de manutenção do imóvel. Consequência para quem ajuizou a ação? Nenhuma. Mas uma oneração gigantesca para o judiciário e para todo o sistema envolvido na condução desta matéria. Porque é sim a questão, o cerne da discussão, identificar se o dano físico que ali está é efetivamente decorrente de vício construtivo ou se pode ter outras duas naturezas. Então, aqui nessa tabelinha aqui, muito modesta, nós temos as três hipóteses básicas de danos físicos que um imóvel pode sofrer. O de origem externa, que é responsabilidade do FAR, representado pela Caixa, faixa 1. Danos na área comum, oriundos de situações associadas a desastres naturais, tempestade, temporal, chuva forte, vendaval, alagamento, inundação, enchente, explosão e incêndio. Esses aqui são danos costumeiramente cobertos por seguro, mas no faixa 1 não há seguro.
Portanto, quem responde diretamente por isso é o FAR, representado pela Caixa Econômica Federal. Vício construtivo, propriamente dito, é sob responsabilidade da construtora. E na ausência dessa, o que a Caixa tem que fazer? Substituir a construtora, se for o caso, buscar recursos, mas a responsabilidade imediata é da construtora. E aqui, mais uma vez, eu me socorro da expressão processos estruturais que o Dr. Buschenek trouxe. Temos que trazer sempre a construtora, estando ela ativa, estando ela ainda funcionando bem, para dentro do processo. Porque a gente costura a presença dela ali de forma a se responsabilizar por aquilo que efetivamente são vícios construtivos, que são anomalias ou imperfeições do imóvel, que afetam o seu uso e a finalidade para a qual ele se destina, e que podem decorrer de falha de projeto ou de execução. E é essa a definição, podem decorrer de falha de projeto ou de execução. E é nesse caso que sim, nós temos que resolver, temos que dar um jeito de realizar as obras e tornar isso, e resolver esse problema. E tem o mau uso, ausência de manutenção, alterações irregulares, sob responsabilidade do beneficiário. Ausência de manutenção do morador e do condomínio no imóvel, tais como ausência de limpeza das calhas, instalação de antenas de TV regulares, pintura de paredes, rejuntos da cerâmica, alteração irregular no imóvel, como derrubada e construção de paredes, abertura de portas e janelas. Isso são coisas muito comuns de acontecerem. Eu tive a oportunidade de participar de audiências públicas, principalmente na região do Vale dos Sinos, em que a gente verificava que muitas das discussões que eram trazidas como vício construtivo eram decorrentes, por exemplo, de instalação de ar-condicionado de tantos mil BTUs que não estão de acordo com a natureza deste imóvel. E, por favor, não recebam isso como um comentário elitista ou arrogante, mas, infelizmente, na faixa 1, e isso é uma realidade, a gente está tirando pessoas de uma condição de miserabilidade absoluta para uma dignidade mínima. Então, determinados confortos, infelizmente, o programa não foi feito para isso, para determinados confortos. Não estou dizendo que a pessoa não pode ter um ar-condicionado, mas tem que olhar qual é a capacidade máxima que uma parede daquelas comporta, sem acarretar um vazamento. Nós temos situações de entupimento da rede de esgoto por colocação de fraldas no vaso sanitário. Isso aí, mais uma vez, não é culpa das pessoas, é culpa, infelizmente, do contingente, dos problemas sociais que esse país tem, né, ao longo da história. É um processo de aculturamento que demora muito tempo, mas isso gera prejuízo para o imóvel. Até vocês devem estar pensando, tá, mas é um problema, né, dentro da habitação, mas aí agora eu faço meu papel de advogado da Caixa, exclusivamente, né? A Caixa, o Fundo de Arrendamento Residencial, responde pelos vícios construtivos na faixa 1. Esses outros problemas de mau uso, ausência de manutenção, alterações irregulares, isso até poderia ser solvido por alguma outra política pública de solução para as questões de condomínio, porque voltando para o que eu falei antes, né, de um condomínio ser uma despesa corrente necessária, inexcusável, e que realmente pode acarretar problemas na habitabilidade do imóvel a médio prazo. Por exemplo, a pintura do imóvel, né? A pintura do imóvel, ela, uma vez desgastada, e isso não é vício construtivo, a pintura é feita para durar um determinado período. Nós que temos nossos imóveis e somos tão privilegiados, graças a Deus, nós sabemos que nós temos que fazer algumas manutenções periódicas, porque senão nós vamos ter infiltrações em casa, nós vamos ter alguns problemas com o vizinho de baixo, né? E isso não é vício construtivo. Aí começa a desgastar a pintura, começa a umidificar aquela parede e faz mofo, faz infiltrações, né? E isso tem que ser tratado como mau uso ou ausência de manutenção. Eu entro aqui na decisão já antes referida pela doutora Vânia, uma decisão que nos causou, nos proporcionou um grande alento, que é esta decisão proferida pela segunda sessão do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, em dezembro,
nós realmente estávamos bastante carentes dessa decisão, dessa definição, porque vários juízes já vinham definindo nessa linha, né, e nós gostamos demais de poder ter essa oportunidade de a segunda sessão pacificar a questão em âmbito regional, no sentido de, antes do ajuizamento da ação, haver uma tentativa de solução administrativa da Celeuma. Sabíamos que essa questão era bastante delicada, porque poderia ser interpretada como uma tentativa de ferir o acesso amplo e restrito ao judiciário em caso de lesão ou ameaça de lesão, como prevê a Constituição Federal. Mas sabíamos também que se discutia muito mais aqui do que o acesso ao fato de realmente haver ou não haver uma lesão ou ameaça de lesão, e, portanto, estaríamos tratando mais de uma questão de interesse de agir. O programa de olho na qualidade é um programa que existe há já algum tempo dentro da Caixa, é um programa que, se eu não me engano, ele remonta a 2013, e ele tem por finalidade justamente solver essas questões a fim de evitar que haja demandas em massa em relação a esses problemas. E antes mesmo de se preocupar com a questão das demandas em massa, há uma preocupação com a rigidez do próprio imóvel. O de olho na qualidade surge na esteira da necessidade de garantir rigidez desses imóveis para dar-lhes durabilidade e manter a finalidade do sistema. Então, é um programa que foi criado justamente para garantir a boa utilização do orçamento, do fundo de arrendamento residencial, e garantir também que, em se constatando vícios construtivos, nós pudéssemos acionar as construtoras, no caso de elas não resolverem o problema, lançá-las num cadastro restritivo, que as prejudica profundamente. Aquelas que estão ativas se tornam praticamente inviáveis quando lançadas no CONRES, que é o nosso cadastro restritivo. E resolver problemas de vícios construtivos, porque já então se imaginava que, se tivesse um problema numa unidade residencial, correríamos o risco de, ao tentar resolver o problema de uma unidade, fecharmos o olho para o conjunto, que exigiria sim um atendimento completo, e unidade por unidade não resolveria o problema do todo. Então, essa exigência de prévio requerimento, que não se confunde com a obrigação de esgotamento da via administrativa, e nem dizemos também que todos os casos vão se resolver no de olho na qualidade, efetivamente aquilo que não for resolvido, aí sim o caminho realmente é o judiciário. Mas nós temos, por experiência, uma grande quantidade, uma quantidade preponderantemente maior de soluções no âmbito administrativo. Porque há interesse, sim, de resolvermos e de reduzirmos ao máximo o ônus que um processo pode nos acarretar. Né? Então, essa questão vem ao encontro de olho na qualidade, que foi criado em março de 2013, programa que monitora a qualidade das construções dos imóveis. Foi apontado por relatórios do CGU e do TCU como boa prática dentro do programa Minha Casa Minha Vida, atuação e monitoramento diferenciados para imóveis em situações críticas. Felizmente, aqui na região sul, a gente tem pouquíssimos casos históricos de situações dessas, assim, situações críticas propriamente ditas, né? As construtoras que não atendem os chamados são impedidas de contratar, e o programa foi criado exclusivamente pela Caixa, uma vez que o Banco do Brasil também financia as construções. Aqui tem um diagrama que é só ilustrativo mesmo, para os senhores poderem ter uma ideia de como funciona a partir do momento em que o cliente faz a notificação para o de olho na qualidade, quais são os caminhos que isso assume. Depois eu vou disponibilizar essa apresentação, que eu já estou me excedendo no meu tempo. No programa de olho na qualidade foram 2 milhões e 500 mil atendimentos aproximadamente, e nós temos um índice de 81% de resolubilidade, até porque muitas das questões que lá chegam são questões relativamente simples de resolver. Muitas vezes nós temos questões que envolvem um entupimento
de canais de esgoto, outras vezes é uma questão que envolve um mau funcionamento de uma porta, e isso aí realmente se resolve com muita tranquilidade, problemas de pisos, né? A gente tem muita facilidade de acionar as construtoras para resolver essas questões que muitas vezes chegam ao judiciário desnecessariamente. Então, mais essa tela, né? Que também está dentro das informações disponíveis no site da Caixa, no guia do proprietário, trata das responsabilidades contratuais. Tá? Eu só quero fazer mais algumas mençõezinhas rápidas, tá? Foi tocado no tema dos danos morais. A gente tem sempre feito bastante resistência à fixação do dano moral como uma consequência, um corolário lógico de qualquer vício construtivo. Entendemos que os danos morais indenizáveis serão aqueles decorrentes da falta de segurança ou de habitabilidade propriamente dita, e não daquelas situações em que a gente pode chegar ao final do processo resolvendo com uma obra ou estabelecendo, mas que isso não implicou maiores prejuízos à pessoa do ponto de vista psíquico ou até mesmo de sensação de insegurança. Temos nos preocupado muito com as petições iniciais que ingressam de forma bastante genérica e jogando para uma perícia futura sem identificar com clareza algum ponto que efetivamente seja um vício construtivo e de olho na qualidade teria esse condão, porque ainda que ele não resolvesse o problema administrativamente, e isso pode acontecer, ao menos se identificaria qual seria o problema a ser levado ao judiciário. Isso tornaria tudo muito mais factível. A solução que o doutor Bochenek adotou naquele caso, que me parece bastante peculiar, dos aquecedores, e acho que foi uma tentativa de tentar baratear, né, o uso dos imóveis, e pelo visto não acabou surtindo o efeito pretendido por falhas de projeto ou por falha de execução. Nós enxergamos ali a solução trazida de uma presença de todos os envolvidos, de construtora, do poder público, como uma solução para isso efetivamente. E quero encerrar minha participação fazendo um reconhecimento público ao trabalho que é feito pela 24ª Vara Federal de Porto Alegre. Não quero dizer que a gente não tenha os nossos reveses na 24ª Vara Federal, e a gente desafia isso por meio de recurso, quando for o caso, mas eu quero parabenizar pela coerência sempre das decisões, pelo empenho incansável, e aqui me permite o doutor Riolon receber um agradecimento especial aí pela qualidade do trabalho sempre por ele desempenhado. Ele é incansável na busca da solução dos problemas. A gente tem um caso clássico ali que envolve um faixa 2, em que a Caixa teria que simplesmente, o papel dela é substituir a construtora. É um residencial chamado Sevilha, em que os antigos construtores deram no pé, fugiram do Brasil, inclusive, espanhóis. E graças ao empenho do doutor Reolon, a gente conseguiu várias soluções que permitem que a gente se encaminhe para uma entrega definitiva dos imóveis aos seus legítimos e proprietários. Para finalizar mesmo, eu concordo, a saída para esses processos é a conciliação. Nós tivemos algumas experiências tentando fazer pagamento em pecúnia para solução de processos. Naquele momento eu até acho que funcionou bem. A gente entregava o dinheiro para que a própria pessoa fizesse os reparos. Isso acabou acarretando até um ônus para o judiciário, porque tinha uma fiscalização posteriormente da etapa concluída. Mas a gente já vem identificando que acabou estimulando também uma captação de clientes por parte de escritórios, prometendo indenizações em dinheiro e não em solução do problema. A gente acredita que esse tipo de processo só se resolve quando o problema
construtivo estiver resolvido, e não com pagamento em dinheiro, porque isso aí acaba realmente desviando da finalidade. Como nós vamos ter depois uma oportunidade de debate, eu teria outros assuntos para enfrentar, mas eu já me excedi demais em relação à minha meia hora. Agradeço a atenção de vocês e peço desculpa por ter passado cerca de 10 minutos.